of the cars ahead braking suddenly into one. We could ruin our race if we hit them. Good luck. Pilotos vencedores para subir ao pódio ao final de um grande prêmio emocionante. Toda a emoção já acabou e é hora de absorver tudo o que aconteceu. Parabéns aos três melhores pilotos de hoje.
chegamos ao fim do Grande Prêmio de hoje. Ed e eu dizemos até logo. Nos vemos da próxima vez.